Tava lá no chão. Por exemplo, aquela ali, ó. Espera que o quê? Aí depois só um pra outro. Opa, eu falei. Olha, gente, que chão que está aí. Eu não estou levantando na minha. Aquele novo cobre para a parte do mundo. Estava tudo duro no mundo. Agora, se eu estou sempre com um andeno. O outro novo. E esta, o que diz? Eu não tenho andando. Ja, aber... Der ist auch bisexuell.